Pulseira? Oi! Vamos a Paranaíba? Vamos! Quem é? O Jean Martins! Com você, Jean Martins, vamos lá! Olá, boa tarde, Juninho, boa tarde a todos que acompanham o Pulseira de Prata. Aqui em Paranaíba, autor de roubo em estabelecimento comercial é preso horas após o crime. E mais, 2 homens são presos por posse de drogas, um deles também por receptação. O roubo aconteceu em um mercado da cidade e a vítima foi ameaçada com faca no pescoço. A polícia militar foi acionada a atender uma ocorrência de roubo em um mercado ocorrido por volta das 9h45 da manhã de ontem. No local, os policiais encontraram a vítima ainda muito assustada. Ao ser questionado, relatou que o autor chegou ao mercado trajando camiseta de cor preta e touca tipo balaclava. Adentrou empunhando uma faca e anunciou o roubo. Rendeu a vítima e em seguida fechou o portão e mandou que entregasse todo o dinheiro do caixa, não sabendo precisar a quantia exata. E ainda colocou a faca no pescoço da vítima e mandou que pegasse cervejas e isqueiros, e colocando tudo dentro de uma sacola. Depois de pegar os objetos e o dinheiro, trancou a vítima no banheiro, jogando a chave aí na privada, ali no vaso sanitário, e disse para ele sair após ouvir o portão abrir. Constatando que o autor teria ido embora, o comerciante saiu do banheiro e acionou o 190, acrescentando ainda que o autor é conhecido no bairro. Com as características repassadas pela vítima, todas as informações, aí iniciaram a diligência no intuito de localizar o suspeito, tendo aí o endereço da possível casa da mãe do autor. A mesma então disse que ele não reside mais com ela, informando que estaria morando nos fundos do estádio do CAP. Seguindo as diligências, a equipe policial foi até o endereço informado, onde localizaram o autor, um jovem de 18 anos, juntamente com a testemunha, um outro homem de 18, sentado do lado de fora da residência, bebendo a cerveja e contando o dinheiro. Foi perguntado à testemunha se ele sabia que o colega havia cometido um roubo. Este relatou que tinha dado abrigo ao autor há aproximadamente 3 dias e naquela manhã ele chegou com uma sacola com dinheiro e cerveja e disse: "Acabei de pegar um dinheiro e uma cerveja para nós beber". Diante dos fatos, os autores foram encaminhados para a delegacia juntamente com os objetos do roubo, a cerca de R$ 192,26, 4 isqueiros BIC, 5 latas de cervejas já vazias, a faca de cabo preto utilizada juntamente com as vestes utilizadas, também um aparelho celular e uma bicicleta. Agora já está aí nas mãos da justiça.